galera, eu tô aqui pra falar de umas coisinhas rápidas, certo que o camping de Jalolo, ele é o último, né, pai? Sim. Ele é o último camping, por isso que demora pra chegar nele. Eu acho que dá no total 1h30 ou 2 horas, eu acho, de estrada de terra até chegar no camping. Tem vários aqui, só que o que a gente quer chegar é o Jalolo, né? Então essa é a informação que eu queria dar. E aqui tá um breu total. É rapidinho que eu queria falar. Tchau. Agora montando a barraca e os meus pais vão montar ali a barraquinha direitinho pra gente. Tentar montar, né? Porque da última vez a gente não montou sozinho. Né, Flavinha? E eu tô segurando a parte de cima da barraca aqui com o fogo. Me Deus, que tosse horrível. O bom de gravar é que a gente vai poder ver quanto tempo vocês demoraram pra montar a barraca na primeira vez sozinho. O negócio aqui soltou, gente. Ali, ó. O fio ali.
certinho. Agora minha mão tá livre e o meu dedo entrou na frente da câmera de novo. Cadê? A barraca. Eu tava olhando aqui assim. Gente, olha só, os packs estão todos aqui pra colocar na barraca. Agora abre os packs, né? Esse aí é o pacotinho. É, esse aqui é o pacotinho. E lembrando, gente, a nossa barraca é da náutica, tá? Se vocês tiverem dúvida em montar. Só que aí depois eu vou colocar no título. Se eu conseguir abrir esses specs. A porta aqui. Ah, tem porta dos dois lados, né? Beleza. Aí agora a gente vai com o specs. Cadê os specs? Tá aqui, eu não consigo abrir o pote. Deixa eu abrir pra você. Tá. Eu sou o mestre de abrir. Avisa, a bateria está muito fraca para usar o flash. Ai, pode gravar com o celular embaixo pra fazer a continuação. Mas dá para enxergar. Specs. Eu mostrei isso. Sabe o que significa specs? Tem vários specs que a gente pegou aqui, já lembra? Deixa eu guardar aqui. Deixa eu mostrar aqui. Gente, esse spec mais marronzinho aqui, eu não sei se dá pra ver direito porque tá escuro, foi isso que a gente pegou outro dia aqui no campo que tava jogado. Já esses aqui é o novo da nossa barraca mesmo, original. Então esse é o spec. Agora a gente vai movimentar, vai deixar ela aqui mesmo, porque transpor pouquinha coisa mais pra cá. Vê se não tem raiz embaixo dela aí, se não Então, tiver, aqui, ó, deixa aí a mesmo. raiz vai estar aqui, aí a gente põe o pé dela aqui, ó. Ó, aqui. Deixa eu ver se tem. Aí tá bom. Tá bom, né? Uhum. E, gente, lembrando, os que a gente vai usar são os originais mesmo, porque a gente só vai precisar deles por enquanto. A gente não tem o suporte certinho pra Mas colocar. eles é bom pra deixar a barraca bem esticadinha, né? É, por isso pra isso que eles servem, pra prender a barraca também. E por enquanto tá bem tranquilo, né? A gente não Dá vai uns tocar. specs ali. Também tá tudo de blusa, calça. É, Mais um. então. Esse é ferrujado aqui, tá? Ó, você sempre não coloca a reta assim, entendeu? Tem que colocar no ângulo pra não tocar. Aí prende ele aqui, né?
Sabe que ele canta? Tem algum buraquinho aqui? Cai, para já vestidas. Isso, bem esticadinho. Dois. Força. Não sei. Aê. Agora dá uma pisadinha. Cuidado pra não Você tá amassar. fazendo qual, Mari? Esse daqui, o primeiro da direita, da minha direita. Vai lá. Agora é outro, né? Tô prendendo esse aqui também, ó. Aí a gente dá atenção, né? Vai, puxa aí. Ilumina lá, Flavinha, onde a menina tá. Aê. Agora a gente precisa colocar o negócio, né? Porque aqui a terra tá meio dura. Pronto. Força. Ficou muito bom, eu não coloquei. Pronto. Agora tá prontinha a nossa barraca. A gente pode pôr uma aqui também, ó. Eu não coloquei aqui, ó, peraí. É, aqui seria bom também usar. Eu vou usar esses outros aqui. Ah, onde você tá falando? Você prendeu por coisa da barraca? A Mari não prendeu, não. Eu não tinha prendido o da barraca. Eu também não prendi. Mostra pra... Nossa, esses aqui que tá enferrujado tá difícil de pôr. Tá duro. Por isso que o povo fala que tem que ter mais aí. Mãe, eu não achei pra prender. Põe lá do outro lado, lá. Vai. Eu fui meio lança agora. Ó. O que fizer? Eu fui meio lança agora. Ó, é assim, ó. Tem um buraco aqui. É, esqueci de tirar. Mamãe, Oi. Vai vir pra cá. a placa da barraca é onde? Não, ó. Aqui, ó. Aí Oi, vou comprar Vivinha. A placa da barraca é onde? Pra gente cair dormir. Você quer dormir? Mas você não ia tomar coca? E fazer Presta churrasco? atenção. Miojo. Churrasco. Miojo. Miojo. Se fosse um churrasco, onde? Churrasco hoje. Não, miojo. Tá, Mari, finaliza aí. Pra Tá. gente montar a barraca. Não, mas vamos mostrar a barraca primeiro, né? Então tá. Bom, gente, foi assim que ficou a barraca, certo? Demoramos no total 17 minutos, mas vai estar acelerado na edição. Mas foi no total 17 minutos pra montar a barraca. E ela é assim mesmo, tá? E por dentro ela é bem bonitinha até. Eu só vou tentar entrar aqui. Por dentro ela é assim, é normal, né? É do mesmo tamanho que tá mostrando do lado de fora. E aqui tá tudo certinho, tudo bonitinho, tudo fofinho. Dá aqui um pra mim, ó. É, Aí dá um pra aqui ela tem uma entrada aqui dos dois lados. E é isso, gente, que eu tinha que mostrar pra vocês da barraca, certo? Que algumas pessoas me pediram bastante pra mostrar, ok? E lembrando, galera, a nossa barraca aqui, não sei se dá pra ver direito, mas aqui, ó, NTK é náutica, tá? Então, espero que vocês tenham. Oi? Pra gente não sentir frio durante a noite. Isso aqui serve também, né? Pra pôr especa ou não? Mas, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem gostado do vídeo, deixem seu like e compartilhem o vídeo nas suas redes sociais, certo? Como o WhatsApp. E lembrando, esse camping aqui ele tem Wi-Fi, certo? E tem energia elétrica, como vocês podem ver, ok? Então, espero que vocês tenham gostado da nossa barraca. E eu vou só finalizar o vídeo aqui mostrando pra vocês como é que ficou a barraca por dentro, certo? A gente vai fazer a parte de dentro da barraca pra vocês verem o quão confortável ficou essa barraca, certo, gente? Então, valeu, falou, até mais. Chamada Mariana, fala oi. Fala oi, Mariana. Oi, Mariana. E hoje a gente vai falar sobre a barraca. Sobre a barraca? O que você Tá bom, então vai. Fala sobre barraca. O que você tem pra falar sobre a nossa barraca?
tomar tranquilo. Vai tomar coca, a gente vai dormir agora ou não, gente? Espero que vocês gostaram do vídeo. E... Tan, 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 tan. Deixa o like, se inscreva no sininho e Tchau! falou. Como que é? Valeu, falou, até mais. E, gente, pra mostrar pra vocês, ó, esse daqui que é sapato de campista, tá? O que eu quero mostrar é essa sola toda suja, tá? Sapato de campista. Mas, bom, vou pausar aqui um pouquinho. Quando a gente terminar de arrumar a parte de dentro, eu mostro pra vocês. Bom, gente, foi assim que ficou, certo? Nosso abrigo, como meu pai fala, certo? Esses 3 colchonetes aqui é o do meu pai, da minha mãe, da minha irmã. E aquele verde lá é o meu, porque eu gosto de verde cor do exército, então eu comprei verde cor do exército, certo? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem gostado do vídeo, deixem seu like e compartilhem o vídeo nas suas redes sociais, certo? Como o WhatsApp. E não se esqueçam de se inscrever no canal, aqui embaixo, no botão inscrever-se, quando ele já estiver cinza, para você já é inscrito. E não se esqueçam de ativar o sininho é importante, não esqueçam do sininho, tá bom? Então valeu, falou, até mais. Fala aí, gamers, tudo beleza com vocês? Hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo com vocês, certo? E hoje eu tô aqui com a minha mãezinha. Fala oi, mãezinha. Oi, mãezinha. Hoje eu tô aqui com o meu paizinho. Fala oi, paizinho. Oi, paizinho. E, gente, olha só o que a gente tá fazendo. Por isso que a gente tá vermelho desse jeito, porque tá muito quente aqui. E olha só. Essa aqui pra família? Esse aqui é uma, Mari? Sim. Gente, dá pra fazer fogueira aqui. O Camping Tia Lola, ele é um dos únicos que deixa fazer fogueira, né? Então, é bem legal aqui. A gente veio por causa disso mesmo, pra fazer fogueira, pra poder dar uma volta na praia. E deu certo a nossa ideia, certo? E como vocês podem ver, a fogo já tá comendo tudo ali já, ó. E a gente tá esquentando queijinhos na fogueira. É muito legal. Calma. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Calma, se um vocês queijo. tiverem gostado, deixem seu like e se inscrevam no canal. Obrigada, pai. Tchau, gente.